Na região da Zona da Mata Mineira, duas mulheres e um idoso quase perderam a vida em um capotamento na LMG 838, principal acesso para a Vila Formosa, Ponte do Silva e a cidade de Luisburgo. Olha lá, olha lá. Ainda não se sabe exatamente as causas desse acidente, né? Equipes de saúde do município levaram o homem de 72 anos para o Hospital César Leite, em Manhuaçu. Ele teve fraturas em uma das clavículas e numa das pernas, né? As mulheres não tiveram as idades e nem estado de saúde divulgados, né? As vítimas moram no córrego dos Hot, em Luisburgo. Tá aí, ó. É pra todo lado acidente, né, gente? Ô, gente, vamos tomar cuidado na estrada aí, por um trânsito mais humano, né?